meus irmãos, vamos falar sobre a insensatez. A insensatez aflige e causa morte. A insensatez está relacionada com o procedimento de quem não reflete e não pensa antes de agir. É ainda sinônimo de inconsequência, precipitação e atitude de estouvado. Em 1 Samuel, capítulo 25, versículo 2 ao 42, há um conjunto de cenas que envolve alguns personagens bíblicos em um episódio que muitos ensina sobre a insensatez e suas consequências. Primeiro, a sabedoria que salva. Abigail era uma mulher tão cheia de sabedoria e atrativa quanto seu marido era insensato e repulsivo. Quando foi informada por um de seus servos como os homens de Davi tinham sido insultados por seu marido, imediatamente começou a agir. Ela se dirigiu rapidamente para o campo de Davi, levando consigo muitas provisões. Abigail intercedeu tão cortês e persuasivamente que a ira de Davi foi aplicada e ele lhe disse: "Bendito o Senhor Deus de Israel, que hoje te enviou ao meu encontro." Quando voltou para casa, viu que o marido se mostrava incapaz de compreender a situação, devido à embriaguez, e só no dia seguinte lhe explicou o que aconteceu. Ele ficou atordoado com o perigo a que ficara exposto devido à sua conduta, e se amorteceu nele o seu coração e ficou ele como pedra. 10 dias depois, feriu o Senhor a Nabal e este morreu, como diz o versículo 37 e 38. Davi havia concedido a Nabal uma proteção especial, o havia honrado indiretamente, o fez prosperar, o saudou, abençoando, mas não encontrou em Nabal a hospitalidade desejada, nem generosidade necessária. Tampouco a gratidão para que os benefícios recebidos durante muito tempo, os pastores de Nabal tinham levado suas ovelhas para pastar nos campos de Davi. Lá receberam segurança, proteção e muitas vezes comida. Agora Davi e seus homens andando pelo deserto de Bassã precisaram de alimento. Nabal, a quem a Bíblia descreve como um homem duro e maligno em todo o seu trato, negou-se a ajudar aquele de quem sempre recebera ajuda. Isso encolorizou Davi. Tomando 400 homens, ele partiu para destruir o ingrato e insensato Nabal. Abigail, ao se inteirar da atitude insensata do marido, saiu ao encontro de Davi levando o suprimento de alimentos. Assim conseguiu apaziguar a ira do futuro rei de Israel. A Bíblia descreve Abigail como sendo mulher de bom entendimento. Entendimento, entre outras coisas, é a capacidade de descomplicar a vida e fazê-la simples, de evitar problemas e criar soluções. Mas quanto ao marido de Abigail, Nabal, a Bíblia o chama de filho de Belial, perverso, maligno, insensato. Abigail, muito sinceramente, com grandeza e de tato, apresentou suas desculpas e rogou a sua oferta que fosse aceita por Davi como prova do seu perdão. Este ficou profundamente comovido e deu graças a Deus por tê-lo salvo do crime que tencionava praticar. E enalteceu a prudência e sensatez de Abigail por tê-lo livrado de derramar sangue com suas próprias mãos. Segundo, a insensatez que mata. Quando Abigail retornou ao Carmelo, onde havia um banquete, encontrou Nabal completamente embriagado. Mas na manhã seguinte, quando ela lhe relatou o perigo, porque havia passado violentas emoções, lhe provocaram um ataque de paralisia. Ele ficou nervoso. Ele ainda viveu por mais 10 dias, mas então faleceu, pois feriu o Senhor a Nabal. Não há no Antigo Testamento um termo hebraico próprio para expressar o conceito de um homem insensato. Em Salmos 14, versículo 1, insensato é aquele que vive como se Deus não existisse, ou como que por não possuir o conhecimento de Deus, ele diz: "Onde está o teu Deus?" No original, a expressão coração insensato
é literalmente sem o entendimento de coração. O insensato é aquele que vive sem o conhecimento de Deus. Nabal era insensato e estúpido, um homem de ânimo covarde, e quando se compenetrou de quão perto de morte sua loucura o havia conduzido, pareceu achar-se atacado de uma paralisia ou derrame cerebral, talvez um AVC. Receoso de que Davi ainda intentava prosseguir com seus intuitos de vingança, encheu-se de terror e prostrou-se em uma condição miserável de irremediável insensibilidade. 10 dias depois, morreu. E a conclusão que eu trago é que Davi compreendeu que não há espiritualidade em se opor aos tolos. Devemos nos sujeitar a Deus. Ele exercera a vingança pelos seus filhos. O insensato sempre produz problemas para si mesmo e para seus familiares e os mais próximos. Os outros são os que muitas vezes têm que resolver os problemas provocados pelos insensatos. O insensato é sempre vítima de si mesmo. A maioria dos problemas que o homem enfrenta pode ser resultante da sua própria insensatez. Deve-se estar sempre pronto, assim como Davi, a ouvir os conselhos sábios e ter o controle próprio para corrigir, ainda em tempo, os impulsos que levam alguém a praticar o mal. Davi louvou ao Senhor por ter impedido que se vingasse com suas próprias mãos, tendo executado Nabal pela ofensa que lhe fora feita. Recebeu ainda um grande presente, informou Abigail que desejava tomá-la como mulher, e ela consentiu. Sem dúvida, Davi não só apreciou a formosura de Abigail, mas também seu caráter e fé no Senhor. E existem características marcantes de quem é insensato. No versículo 3 fala que não se move por afeição. Nabal não se importava por ninguém, nem com sua esposa, família e servos. No versículo 7 fala que ele não tinha capacidade de reflexão. Nabal não considerou que se Davi quisesse usar de força, conquistaria o que quisesse. No versículo 10 e 11 diz: confia no dinheiro e não em relacionamentos. Nabal estava desprezando o excelente contato com alguém que lhe poderia ser útil mais tarde por causa da ganância. No versículo 17 fala que não ouve ninguém, não consegue ouvir conselhos e opiniões de outras pessoas. No versículo 14 fala sobre a reflexão, baseia-se apenas em emoções, não dá oportunidade de pensar sobre o assunto antes de falar. No versículo 37 fala que jamais ele se admitiu que estava errado. No versículo 36 fala que ele era egoísta, só pensava em si e no que agradasse a sua vida. Todos em sua casa, principalmente sua mulher, procuravam uma solução para a difícil situação que sua insensatez provocara, menos Nabal, que se embriagava. E qual era a consequência da insensatez? O insensato não somente se prejudica, mas também aos que o cercam. Primeiro, desperdício. Investir em quem é insensato é desperdício. E depois, a maldição. O insensato é causa de maldição para outros. Depois vem a tristeza. O insensato é causa de tristeza familiar. É importante destacar, só o Senhor pode abrir o entendimento do insensato. Finalmente, o que ainda ensina a Bíblia sobre o insensato? Provérbios 23, versículo 9 fala: não fale aos ouvidos do insensato, porque desprezará a sabedoria das suas palavras. Provérbios 28, 26 fala: o que confia o seu próprio coração é insensato, mas o que anda em sabedoria será salvo. E diante das situações que a vida apresenta diariamente, você acha como um sábio ou como um insensato? Deus te abençoe.
deixe seu like e compartilhe para todos, que não sejamos insensatos como Nabal, e sim sábios como Abigail. Fiquem na paz do Senhor Jesus. Amém.